Existe um silêncio que só surge em um único momento. Mesmo com os gritos, com todo o desespero e choro, mesmo com a dor que parece rasgar a alma, mesmo com toda a súplica e o desejo desesperado de negar a realidade que desaba diante dos nossos olhos, surge algo ali. Um silêncio. Um silêncio palpável, pesado, frio, quase vivo. Não há ruídos, não há barulho, nenhum som realmente chega até nós. A gente sente a pressão nos ouvidos, sente algo entalado na garganta. Sente um gosto estranho na boca e um aperto no peito que parece esmagar devagar aquilo que ainda restava inteiro dentro da gente. Mas é o silêncio. Esse silêncio estranho que mais se mostra. Esse silêncio que invade tudo, que cobre as paredes, que se senta ao nosso lado, que respira atrás da nuca enquanto o mundo continua girando como se nada tivesse acontecido. A gente vai reagindo ao que as pessoas falam, às mensagens, aos abraços. As mãos tentando confortar aquilo que não pode mais ser salvo. A gente fala, agradece, assente com a cabeça. Mas não ouvimos nada. Não há nada. Não há sequer pensamentos. Há apenas uma ânsia desesperada de fazer parar de doer. Um forte impulso de querer fugir daquela verdade. Uma tentativa silenciosa de acordar e descobrir que era só um pesadelo ruim. Só um engano, só um susto, só mais uma madrugada cruel. Mas tudo é verdade. E a verdade possui um peso impossível de carregar. Ela se senta sobre o peito da gente durante a noite. Ela corta o ar dos pulmões. Ela transforma a própria existência em um corredor escuro, onde cada passo parece mais cansado do que o anterior. Porque existe um momento em que o coração entende aquilo que a mente ainda tenta negar. E é nesse momento que o silêncio nasce de verdade. Ele nasce entre um suspiro e outro, entre uma ligação encerrada, entre uma porta que não se abrirá novamente, entre roupas que ainda guardam cheiro, entre fotografias que parecem sorrir de um mundo que já acabou. Então os dias passam. E com o passar dos dias, quando já não é perda, agora é saudade, quando a dor já não é como uma faca rasgando a alma de uma vez só, ela vira uma onda. Uma onda cruel. Vem, derruba e passa. Depois volta. Vem, derruba, passa e volta de novo, ainda mais forte. E não importa quantas vezes a gente tente respirar fundo, não importa quantas vezes tente seguir em frente, a onda sempre volta, às vezes no meio da madrugada, às vezes no silêncio do banho, às vezes ao ouvir uma música antiga, às vezes ao olhar para um lugar vazio onde alguém costumava estar. E quando as lágrimas já não saltam mais do rosto, elas apenas escorrem, lentas, quietas, como se o próprio corpo tivesse desaprendido a gritar. E quando já não há gritos, há um choro silencioso que também lembra. Lembra dos sorrisos e das brincadeiras. Lembra das conversas e do carinho. Lembra das preferências, dos olhares e do cheiro. Lembra de como as brigas eram bobas e de como o amor era incrível. Lembra de cada momento bom, de tudo que podia ter sido diferente, de tudo que faria diferente, e também de tudo que faria exatamente igual, só para viver mais uma vez aqueles instantes que hoje parecem pertencer a outra vida. A memória começa a doer de formas estranhas, porque lembrar é bonito, mas lembrar também destrói. Cada lembrança vira uma faca coberta de saudade. Cada detalhe se torna precioso demais para suportar. E a mente começa a revisitar cenas simples como quem tenta ressuscitar o impossível. O jeito de sorrir, o jeito de falar, o jeito de entrar em casa, o som dos passos, a maneira como o silêncio parecia mais leve quando aquela pessoa ainda existia nele. Então a gente percebe algo horrível. O mundo continua. As pessoas continuam rindo, os carros continuam passando, as manhãs continuam chegando, o sol continua nascendo com uma crueldade absurda, como se não soubesse que alguma coisa dentro da gente morreu também. E talvez tenha morrido mesmo. Porque existe uma parte da alma que nunca sobrevive intacta ao luto. Algo sempre fica soterrado debaixo da ausência. Algo sempre apodrece lentamente dentro do peito. Algo sempre permanece preso naquele último momento, naquela última frase, naquele último olhar. E é sufocante perceber que ninguém consegue enxergar isso. Ninguém vê o peso que existe em continuar vivendo depois. Ninguém vê o esforço absurdo necessário para levantar da cama enquanto o coração implora para permanecer imóvel.
enquanto a mente repete lembranças até o amanhecer, enquanto o vazio cresce em silêncio por dentro, ocupando espaços onde antes existia amor. Porém, o silêncio ainda estará lá. Um silêncio que grita com o desejo de ver novamente e dizer tanta coisa, de ver novamente e abraçar de verdade, como quem tenta proteger de todos os perigos, como quem encontrou a parte da alma que faltava. Ver novamente, nem que seja só por um segundo, só para ouvir aquela voz mais uma vez. Só para enxergar aquele sorriso novamente, só para acreditar, por um instante cruel, que nada acabou. Mas nada atravessa aquele silêncio que existe agora. Nada. Nem as orações, nem o tempo, nem o cansaço, nem os dias, nem as tentativas desesperadas de parecer forte. Porque ninguém nunca volta para antes dele. Ninguém volta para antes daquela notícia, antes daquele vazio, antes daquele último adeus que talvez nem tenha parecido um adeus na hora. E isso enlouquece. Porque a mente continua imaginando tudo que ainda poderia ter sido, as conversas que não aconteceram. Os abraços que ficaram faltando, os aniversários que nunca chegarão, os momentos simples que agora parecem milagres impossíveis. E então vem a culpa. A culpa por não ter dito mais eu te amo. A culpa pelas discussões pequenas. A culpa pelas vezes em que não percebeu o quanto aquele instante era precioso. A culpa por continuar vivo enquanto alguém tão importante virou apenas memória. E a culpa também faz silêncio. Um silêncio podre. Um silêncio sufocante. Um silêncio que cresce dentro da madrugada até o peito parecer pequeno demais para tanta dor. Mas a onda vem, derruba, passa e volta. A gente lembra. Às vezes até ri ao lembrar. E isso dói também. Porque por um segundo parece que tudo voltou ao normal. E então a realidade retorna como um golpe brutal. As lágrimas escorrem lentamente, o choro é calado, a garganta arde, o peito pesa, os olhos ficam cansados de procurar alguém que não está mais ali. E aquele silêncio estranho fica no quarto, fica nas roupas guardadas, fica nos corredores da casa, fica nas músicas, fica nos sonhos, fica nas datas importantes, fica nos domingos vazios, fica em cada amanhecer que chega sem sentido. E aos poucos a gente entende a pior parte do luto. Não é apenas perder alguém. É continuar existindo depois disso. Porque depois de um tempo, as pessoas começam a esperar que a gente melhore. Esperam que a voz volte ao normal, que o sorriso reapareça, que os olhos parem de parecer tão cansados. Esperam que a vida volte ao eixo, como se o luto fosse apenas uma tempestade passageira e não um inverno instalado dentro dos ossos. Mas ninguém conta que existe uma tristeza que não vai embora. Ela apenas aprende a andar ao nosso lado. No começo ela destrói tudo de uma vez, arranca o ar, quebra o corpo, afunda os pensamentos, transforma os dias em corredores intermináveis de sobrevivência. Depois ela muda, fica mais silenciosa, mais íntima, mais funda, como uma água escura ocupando lentamente todos os espaços da alma. E é aí que mora o perigo, porque quando a dor grita as pessoas percebem, mas quando ela aprende a sussurrar, ninguém mais vê. A gente continua vivendo, ou pelo menos tentando imitar os vivos. Levanta da cama, responde mensagens. Finge atenção nas conversas. Sorri quando necessário. Ri quando esperam que ria. Mas por dentro existe um cansaço impossível de explicar. Um cansaço da alma. Como se existir tivesse se tornado pesado demais. E então surgem aqueles momentos cruéis em que a mente tenta negociar com o impossível. Se eu tivesse ligado naquele dia... Se eu tivesse insistido mais, se eu tivesse percebido antes, se eu tivesse abraçado por mais tempo, se eu tivesse dito tudo o que sentia. Mas o passado é uma porta que não abre mais. E isso enlouquece, porque o coração continua voltando naquele instante como quem procura uma falha no universo. Como quem acredita que talvez exista uma maneira de desfazer o irreversível. Mas não existe. E no fundo a gente sabe disso. Só não consegue aceitar. Porque dizem que um dia a aceitação chega. Mas talvez isso seja mentira. Talvez ninguém realmente aceite perder alguém que ama. Talvez a gente apenas aprenda a suportar a ausência sem desmoronar na frente dos outros. Talvez a aceitação seja só um nome bonito para o hábito da dor, porque ela continua ali.
nos aniversários, nas datas importantes, nas músicas antigas, nos cheiros inesperados, nos sonhos que parecem reais demais. Principalmente nos sonhos. Porque às vezes a gente sonha. E no sonho aquela pessoa está viva, sorrindo, falando normalmente, como se nada tivesse acontecido. E por alguns segundos, dentro daquele sonho, o mundo volta a respirar. A dor desaparece, o vazio desaparece, o silêncio desaparece, tudo parece inteiro outra vez. Até acordar, e perceber novamente, e morrer de novo. Porque o luto não mata apenas uma vez, ele mata aos poucos, em pequenas recaídas invisíveis, na cadeira vazia durante o almoço, na vontade de mandar mensagem esquecendo por um segundo que não existe mais resposta. Na notícia boa que dá vontade de compartilhar imediatamente, até a realidade lembrar que não há mais para quem contar. E então vem a onda. Ela sempre volta. Às vezes fraca, às vezes monstruosa, mas sempre volta. Vem, derruba, passa e volta. Há dias em que ela só molha os pés. Há dias em que afoga completamente. E ninguém sabe exatamente quando vai acontecer. Pode ser no mercado, no trânsito, no meio de uma madrugada silenciosa, ao encontrar uma fotografia esquecida, ao ouvir alguém pronunciar o mesmo nome. Então o peito aperta de novo, a garganta fecha, os olhos queimam, e aquele silêncio estranho reaparece como se nunca tivesse ido embora. Porque ele nunca foi embora. Ele mora ali agora. Mora nos espaços vazios da casa, nos pensamentos antes de dormir, na dificuldade de sentir felicidade sem culpa, na sensação constante de que alguma coisa importante ficou faltando no mundo. E talvez tenha ficado mesmo. Porque certas pessoas, quando partem, levam pedaços inteiros da nossa existência junto delas. E a pior parte é descobrir que o tempo não resolve isso. O tempo não cura. Ele apenas ensina o corpo a continuar funcionando enquanto sangra. Ensina a respirar durante o afogamento. Ensina a andar carregando ruínas dentro do peito. Ensina a conviver com a falta como quem convive com uma cicatriz que nunca fecha. Há dias bons, sim. Dias em que a memória aquece em vez de destruir. Dias em que o sorriso vem junto da lembrança. Dias em que parece possível continuar. Mas até nesses dias existe tristeza. Uma tristeza calma, profunda, silenciosa. Porque até a felicidade fica incompleta depois de certas perdas. E isso também dói. Dói perceber que uma parte da alegria morreu para sempre, que existe um limite invisível impedindo a alma de voltar a ser exatamente como era antes, porque nunca volta. Nunca. Há uma versão nossa que morreu junto daquela ausência. Uma versão que acreditava que algumas pessoas permaneceriam para sempre. Uma versão inocente o suficiente para achar que o amor bastava para impedir despedidas. Mas a morte não respeita amor. Nem planos, nem promessas, nem futuros. Ela apenas chega e deixa para trás esse silêncio horrível. Esse silêncio que atravessa os anos. Esse silêncio que envelhece junto da gente. Esse silêncio que continua sentado ao lado da cama, mesmo décadas depois. E a vida segue assim, estranhamente. A gente continua vivendo enquanto carrega fantasmas de memórias bonitas demais para serem esquecidas. A gente continua sorrindo às vezes, continua trabalhando, continua existindo, mas sempre esperando a próxima onda. Porque ela vem. Ela sempre vem. Vem no cheiro de chuva, numa música antiga, num sonho inesperado, num domingo vazio, num objeto esquecido dentro de uma gaveta. Vem, derruba, passa e volta. E talvez seja isso o luto no fim das contas. Não um caminho com chegada, não uma dor que desaparece, não uma ferida que fecha completamente, mas um mar. Um mar escuro que aprende a morar dentro da gente. Às vezes calmo, às vezes violento, às vezes silencioso demais, mas sempre presente, até o fim. E aquele silêncio estranho fica nos cantos da memória, fica na saudade que nunca encontra descanso. Fica nas lágrimas escondidas que ainda surgem sem aviso. Fica no amor que não terminou, mesmo depois da despedida. Porque talvez o verdadeiro peso do luto seja esse. Continuar amando alguém que o mundo inteiro insiste em chamar de ausência. E seguir vivendo assim, com a onda vindo, derrubando, passando e voltando outra vez. Até o último suspiro.